vai não mesmo. You know what I realized? I forgot my address. I kind of get up again, but now my bus is. Atenção, por favor, para que se acompanhem assim o corredor do apartamento 4 e 8 junto à assistência ao cliente. Obrigada. Thank you.
Atenção, por favor, pede-se a conferência em torno do apartamento 4 e 8 junto à assistência ao cliente. Obrigada. Se a conferência em torno do apartamento 4 e 8 junto à assistência ao cliente. Obrigada. Não, não, não. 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 Não
Tá bem, deixa eu ver.